Agora a gente muda de assunto para contar uma história de aventura. Dois irmãos alemães chegaram a Manaus depois de passar por 17 países. Eles pedalaram do México até aqui para conhecer a Amazônia. No verão amazônico é assim, as temperaturas chegam a ultrapassar os 40 graus. E para quem vive na Europa, o jeito é passar muito protetor solar para aguentar esse calorão. Mas esses dois jovens irmãos aventureiros driblaram o desafio. Afinal, o que é um dia de calor para quem pedalou por 17 países em uma aventura inusitada? Foram 8 meses pedalando numa viagem de quase 21 mil quilômetros. É isso mesmo, foi de bicicleta que os jovens alemães viajaram do México até o Amazonas. Jacob Nosler tem apenas 23 anos, é engenheiro mecânico. O irmão, Félix, de 18 anos, vai cursar a faculdade de botânica na Alemanha. Passaram por diversos lugares no mundo e, ao chegarem aqui, realizaram um sonho: conhecer as belezas que só o Amazonas tem. Me gusta la botânica, eu quero estudar, eu como aqui, as flores e as florestas, é muito linda aqui. Claro, queremos ver o rio Amazonas e por isso estamos aqui. Depois de terem passado por inúmeros países e até por imensos desertos, os jovens alemães encontraram um grupo de ciclistas amazonenses vindo de Manaquiri a Manaus pela BR-319. Eles ganharam amizade e hospedagem. Onde nós chamamos para agrupar em nosso grupo se agruparam com ele, viemos dando reforço de hidratação, acompanhando eles nos acompanhando, até a balsa, onde nós fizemos a travessia deles pela balsa, sem custo nenhum para eles. Ficaram na casa de Igor, que está se dando muito bem com os novos hóspedes. Está sendo muito legal, porque eles conversam muito, participam muito lá de casa, já são muito íntimos e qualquer coisa a gente está lá para acolher eles de novo. E os irmãos ciclistas também agradeceram a hospitalidade dos amazonenses. Muita gente nos ajudou com tudo, com um lugar para dormir, com comida, com tudo se ajudam e isso é uma coisa muito boa. Ao entrarem no Teatro Amazonas, se deslumbraram. É muito linda. Muitas coisas e muito impressionante tudo isso. No próximo domingo, eles voltam à Alemanha, já com muitos planos para novas aventuras. E hoje é a vez de Jutaí e Amaturá, aqui no Jornal em Tempo. Mais dois municípios que receberam o sinal do SBT a partir aqui de Manaus. São mais de 27 mil telespectadores nos assistindo agora nessa região. Do alto se vê uma cidade cheia de charme e belezas únicas. Amaturá fica a 1.072 quilômetros de Manaus. São 12 mil habitantes. A história da cidade está ligada a Jutaí e São Paulo de Olivença, porque os municípios tiveram a emancipação no mesmo ano de 1987. Aqui a pesca é uma das principais atividades que movimentam a economia do local. Os telespectadores já acompanham a nossa programação pelo Canal 10. A população em peso já se tornou fã do jornalismo que conversa com o público. Já em Jutaí, distante 750 quilômetros da capital, os quase 17 mil telespectadores assistem ao SBT Amazonas pelo Canal 8. De acordo com a prefeitura da cidade, todos os anos a Festa da Sardinha vai ser notícia. Estamos se programando também para que a gente possa realizar esse ano, mas se não realizar esse ano, próximo ano com certeza sim. Mas tem a festa do final do ano, que é a festa do município, que é o aniversário do município, com certeza isso vai acontecer. E as obras que a prefeitura em si vai estar realizando ao longo dos 4 anos. A cidade tem 15 lojas e 70 lanchonetes e restaurantes. A pesca também é uma das fontes de renda do município. É uma grande importância para todo o povo de Jutaí, que é mais uma emissora para transmitir todas as programações, inclusive os jornais locais e os jornais do nacional também, como outras programações também. Jutaí e Amaturá são mais dois locais cobertos pelo sinal do SBT Amazonas. E amanhã nós vamos mostrar como os moradores de Japurá receberam a chegada do sinal da TV em Tempo. Nós voltamos amanhã, 18h15. Até lá!